E aí, galera do YouTube, o sítio do Maracujá na área. É isso aí, hoje a gente está aqui finalizando o dia aqui. Trabalhei hoje pulverizando o maracujá. Vou mostrar para vocês o novo veneno que eu estou usando aqui para matar as pragas do maracujá, que a bicha é danada. Aqui é o sítio do vizinho, ó, ele tá moendo aqui as manivas dele, toda essa área aqui, ó, tá tudo pronto, ó. Falta fazer daqui pra frente. Ele colheu aqui a mandioca dele, deu 13 mil quilos no total, arrancou 7 a semana passada, essa semana arrancou 6. Aí começou a moer aqui, já levou um pouco da manaíba, tem aquele restante ali para levar. Essa é da semana passada. E dessa semana, terminou ontem, o menino chegou aqui para fazer aqui essa área. Amanhã cedo já tá com a equipe aí. Aqui tá o sítio do maracujá, galera. As mudinhas aqui já estão bem grande, olha, precisando de cordão já urgente para colocar aqui o arame aqui, ó, para esses 500 pés. Tá aqui a produção agora de outubro. Isso aí, hoje a gente está aqui pulverizando. Já levei a bomba lá para a moto, lá na frente, deixei lá, vim aqui só catar aqui os venenos. Comprei hoje esse adubo foliar para mandioca, até 3 meses de plantada. Ele tem duas funções, pode aplicar na folha, né? Pode aplicar na folha. E também pode aplicar no solo, dissolve na água. No solo você pode colocar aqui, ó, 100 ml numa bomba de 20 litros. E se for nas folhas, você pode aplicar 60 ml. Na folha ele rende mais. Vou te mostrar aqui a mandioca aqui como tá, ó. Essa aqui já tá completando 4 meses, então aqui já tá nas últimas, né, até 3 meses para aplicar. Então, ó, você pode aplicar aqui no solo, nessa parte aqui de trás, ó. Tira o bico da bomba, aquele que faz a que dá pressão, né, para sair o guincho, né, e coloca só aqui na bomba, no pezinho. Pode aplicar também aqui no olho dela com o guincho. Aí você bota o guincho, fica bem, deixa bem apertadinho que ele espalha bem. Hoje eu pulverizei aqui esse maracujá. Vou mostrar para vocês o adubo, o adubo foliar que eu estou usando, e também o veneno que eu comecei a usar ele hoje. O adubo, o veneno, o maracujá é esse aqui, ó. Esse aqui é tipo uma cola que gruda. Como o tempo tá assim nublado, pode bater a chuva daqui a 2 horas, 3 horas, que ele segura. É esse aqui, esse que faz segurar. Usa pouco também, ó, 20 ml dá uma bomba sossegado. Aí você complementa aqui com em gel pleno. Esse é o veneno brabo. Também pode colocar um pouquinho de nada também, ó, 20 ml na bomba de 20 litros. Isso aqui é o adubo foliar que eu apliquei também hoje, cheguei cedo hoje, apliquei nesse maracujá novo, nesses 500 pés. Eu botei esse aqui do rótulo verde. Esse é para o maracujá novo, né? Para o mais
por mais velho, eu tenho ele em casa. Eu tenho ele em casa e também usei ele aqui hoje. Eu usei esse aqui, ó. Ele acabou, ó. Mas eu tenho um novo em casa. Eu usei esse restinho aqui. Esse aqui é pro maracujá, mais de ano já. É 1 litro. Eu acabei colocando muito, mas agora eu vou estar colocando só 500 ml. Acabei colocando 2 tampas, pensando que era pouco. É, mais uma tampa dá mais de 500 ml. Então, 500 ml não, desculpa, 50 ml. Então, 2 tampas deu 100 ml. Joguei veneno fora. Veneno não, o adubo, né? O adubo foliar. Estamos aqui na correria para ir para casa já. Já finalizando o dia. Aqui tem um maracujá novinho, já todo pulverizado. E o velho. Eita, tanto pássaro! Eita, que abriu uma nuvem de pássaro. Passou aqui. Aqui está a produção já. O adubo foliar que eu estou usando é para esses que estão saindo. Ó. Ou seja, tem uma safra aqui saindo, ó, agora. E essas garrinhas aqui novas, estou aplicando foliar e o veneno, o engio pleno para ele sair sadio. Quando eu abri o botão floral, não tem nada dentro. Aí tem aquele mais verdinho lá, que é uma cola que acaba segurando e acaba expulsando a praga do pé. É isso aí. Tem aqui, ó, um monte de vasilhame. Leva para casa para descartar no local certo. Esses daqui não vou reutilizar, mas esse aqui não tem problema não, porque não é veneno. O ruim é esse aqui, ó. Esse aqui que tem que descartar em local adequado. Esse é o engio pleno. Comecei a trabalhar com ele hoje. É um pouquinho caro. Aqui tá quase R$300 ele. E esse aqui R$40, ó. Ou seja, esse aqui é para complementar, segura, para dar uma resistência na flor, uma cola para segurar ele, esse adubo aqui, ou esse veneno aqui. Esse aqui eu não usei ainda, comprei hoje também, está lacrado. Vou começar a usar essa semana. Aí eu vou estar aplicando ele e mostrando para vocês aqui no canal. Hoje eu só trouxe ele para gravar aqui o vídeo mesmo. Aí só usei esse e esse. E esse aqui, ó, no maracujá novo. Aí, gente, deixa eu pegar aqui rapidão. Pra finalizar o vídeo, galera, pra nós ir embora se lavar. Aí usei esse daqui, ó, 20 ml, 20 ml e 50 ml desse. Esse é o floral, então 50 ml desse. Eu tava usando 100, mas tava percebendo que tava jogando fora, então vou começar agora a usar só 50. 50 tá bom. Estou com um cheio em casa, então vai acabar junto com esses dois aqui, junto com o de casa, vai acabar junto, né? Aí quando for comprar, já finalizou tudo, aí compra tudo novo. Eu acredito que dá para tirar essa safra aqui e essa daqui, ó, esse mais novo, que agora eu vou usar pouco. Vou colocar agora só em 15-15. Tá chegando a primavera agora, né? Chegou a primavera praticamente. Então, aí acaba usando menos veneno, né? Acabou as chuvas. Agora só tá só se arma assim, ó, pra chover e não chove. A chuva é pouca, né? Agora já chegando o verão. Então acaba gastando menos. E fica até melhor de tirar a safra.
A safra de inverno aqui foi complicada tirar ela. Quem acompanhou aí no canal viu o sofrimento para tirar a safra de inverno. Essa aqui é a safra de primavera. E vão se inscrevendo aí no canal para acompanhar a safra de verão. A safra de verão aqui, o maracujá sem irrigação aqui, ó, no sul de Sergipe, para ver se como vai ser aqui. Tá todo adubadinho aqui, pronto para a safra da primavera. E na expectativa da safra do verão, né? Safra do verão aí, tomara que seja fácil de tirar ela, sem precisar estar aplicando inseticida, só no adubo foliar mesmo e limpando o sítio aqui, ó. Isso aí, eu vou deixar vocês aqui com finalizar o vídeo aqui na correria aqui, todo sujo. É isso aí, galera. Valeu, um abraço. Fique com Deus. Valeu. Tchau, tchau.